E aí, gurizada, estamos finalizando mais uma pescaria aqui com meu amigo Gerson, nessa belíssima embarcação aqui, uma Bass 19. E eu quero aproveitar para vocês para mostrar um pouquinho do material que eu costumo utilizar para pescar dentro da baía. Eu tenho dois conjuntos, é legal você ter dois ou até três conjuntos, para que se você perder um peixe, estourar uma linha, você já possa pegar outro e já jogar em cima. Então eu tô com dois aqui hoje, tá? Uma carretilha de perfil baixo, no caso aqui eu tô com uma Black Widow. Uma vara 6,2 pés de 14 libras. Vocês podem ver que é um equipamento muito bem balanceado e um equipamento até leve para os peixes que a gente pega aqui. Mas é um equipamento que eu posso utilizar tanto para roubá-lo no mangue ou na costeira aqui das ilhas, ou eu posso também utilizar para peixes maiores de laje. Consigo trabalhar muito bem um peixe que trabalha limpo, briga limpo, tá? Aqui eu estou utilizando um camarão artificial. Você pode utilizar a marca que você tem mais interesse. Aqui no caso é um Nacamarão. O Gerson utiliza Monster e ambos tivemos muita boa produtividade. E com o Jig Head, que é o padrão aqui que a gente utiliza, tá? Líder, eu estou utilizando, tá bem danificado o meu líder aqui, eu já tenho que trocar. É um líder de 0,57 mm e uma linha 0,23 na faixa aí de 30 libras. O outro equipamento aqui é um equipamento muito parecido, tá? De mesmo nível. É uma vara Enzo Sport 6,3 libras, tá? São varas normalmente longas que facilitam a fisgada, tá? O trabalho do jig. E uma carretilha Size Elite da Piscifan. Também uma carretilha de perfil baixo aí, você pode utilizar que você tem. Você vai conseguir pescar muito bem, tá? Essa aqui também 14 libras, como eu comentei. Então esse aí é o material para você pescar dentro de baía, para pescar robalo, garoupas, pescadas. Você consegue pescar na costeira também algum peixinho. Mas é muito pequeno. Opa, agora é bom. Agora é melhorzinho. E aí, galera, pescando uns robalinhos hoje aqui, ó. Entrou um aí no Nacamarão. Camarão na boca dele. Vamos lá, vamos aproveitar aqui e já vamos fazer a soltura. Nossa, esse lá na goela. Pena que ele vai perder o olho, coitado. Vou já fazer a soltura do bichão aí, ó. Acompanha aqui, ó. Valeu, vamos lá. Um lazarento. Opa, roubalaço. Bem, flechinha? Caraca, agora que eu vi. Imagina entrar um flechoso aí no meio dessa tranca. Eu acho que aqui é um lugar pra entrar um flash. Olha aí, galera. Mais um. Aí, ó. Flechão! O que tem no rabo aqui? Tem um bicho no rabo dele, ó. Flecha, rapaz. Olha só a botada do bicho. Esse tu sente ele roeu o camarão todo. Pegada dele mesmo. Aí, ó. Vou mandar pra vida. Vai. De plancha. Vamos lá. Saiu um. Hã?
É flechinha? Aí, galera. Flechinha, flechinha. É goleada. É pequeno, mas é peixe, né, Gerson? Porra, aqui, ó. Flechinha, primeiro, flechinha. Primeiro flechinha do barco aí, ó. Inaugurando o barco. Robalim? Trix! Acho que sim. É estranho, mas bateu, eu acho. Tinha batido sim. Ah, robaleira! Robalão, robalão. Olha aí, ó, gurizada. Se isso é tamanho de robalo pra bater num camarão. Morta fome. Aí, gurizada, vamos mandar pra água. Vai pra água, velho. Menor robalo do ano. O maior robalo do Brasil. Comprar a quantidade pra dar um valor menor pra assim. E é muito difícil tu conseguir um peixe. Vai pular! Rouba laço! Vai pular! Rouba laço! Ah. Aí, galera, mais um aí, ó. Camarãozinho bem pequeno. Produtividade alta, né? Mais um peixinho aí. Usando um camarãozinho com glitter e uma cor bem clarinha. Esse aqui é da Nakamarão, Nelson Nakamura. Vai. Bagre? Bagrezão, bagrezão. Roubalão, roubalão. Tá rodando, hein? Tá rodando, pegou pelo rabo. Por baixo. Roubalão. Vai pular, hein?